Boa tarde, sejam todos bem-vindos à cerimônia de renovação de votos de Oscar e Patrícia. Eu me chamo Virgínia Valle e tenho a honra de apresentar esta cerimônia preparada com tanto carinho. Para conduzir o cerimonial, que será em português e em inglês, tenho orgulho de contar aí com uma presença bem especial, um parceiro querido, o filho do casal. Eu chamo à frente o Andy. O que estamos celebrando hoje é o resultado de 50 anos de casamento. Bodas de ouro. Eles escolheram pessoas muito especiais em suas vidas para compartilhar esse momento único, inesquecível. Afinal, chegar até aqui é uma grande conquista. What we're celebrating today is the result of 50 years of marriage, the golden anniversary. And they have chosen very special people in their lives to share this special and unforgettable moment. After all, to get here is a pretty big deal. It's a great accomplishment. A história de Oscar e Patrícia é inspiradora. São 50 anos de vida em conjunto. E durante todo esse tempo, souberam alimentar o amor que os uniu. Além do amor, a compreensão, a amizade, o apoio incondicional. Uma vida em comunhão, um exemplo para todos nós. The story of Oscar and Patricia is inspiring. We're talking about 50 years together. And during all this time, they knew how to foster that love. They knew how to, it united them. And besides love, they had comprehension, friendship, unconditional support, a life in communion, an example to us all. E neste momento, vamos receber com alegria e uma salva de palmas o casal Oscar e Patrícia. Oscar e Patricia, mom and dad. A Patrícia e eu gostaríamos muito de oferecer os mais nossos sinceros agradecimentos para a presença de nossos queridos, familiares e amigos que estão nos honrando com a presença de cada um de vocês neste evento, que significa não somente a comemoração da nossa renovação de casamento de 50 anos, também a renovação da amizade que nós temos entre muitos amigos que já vêm de muito tempo atrás. Também nós queríamos agradecer todos aqueles que trabalharam bastante para organizar este evento, incluindo a nossa sobrinha, Andréia Moio, a minha irmã, Marina Campoy, a Terezinha Fenga, a Beatriz Beltrame, que a propósito nos apresentou com o bolo, muito especial, e também a nossa mestre de cerimônia, a Virgínia Valle. So, now, it is my great honor to present a toast to the happy couple. First, I must say that I am so grateful for their fantastic example, their guidance, and their love that they shared with my sister and I. Bill. Okay. As well as our extended families throughout the years. Believe it or not, I've known these two probably longer than most people here, 49 years. But to be honest, I don't remember the first 2 years of that very well, but I was kind of young. However, I do remember the many years afterwards, including moments as a child when I would enter the kitchen and I'd see them sharing a quick embrace, or I'd see them holding hands as they went for a walk together. And as a teenager, I would smile broadly when I saw them show their affection for each other, as it made me so happy to see my parents love each other so much.
So it's with deep thankfulness that I offer this toast, my love, and the wish for you two to continue your happiness for many, many years. And who knows, maybe another 50. I love you, Mom and Dad. I love you so much. Agora, em português. Agora. Tchan, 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 tchan. Okay. Patience. É uma grande honra apresentar um brinde ao feliz casal. Em primeiro lugar, devo dizer que sou grato pelo grande exemplo, orientação e amor que compartilharam com minha irmã e comigo, bem como com toda nossa família ao longo dos anos. Acredite ou não, eu os conheço há mais anos do que a maioria das pessoas aqui, 49 anos. Mas, para ser sincero, não me lembro dos primeiros anos muito bem. Good, it worked. No entanto, lembro-me de muitos anos depois, incluindo momentos quando criança, quando eu entrava na cozinha e os via compartilhando um abraço rápido. Os vendo de mãos dadas enquanto caminhavam juntos. Quando adolescente, eu sorria largamente quando os via demonstrar sua afeição um pelo outro, pois me deixava tão feliz que meus pais se amavam tanto. Yeah, working on it. Então, é com profunda gratidão que ofereço este brinde. Em português. Ok. Meu amor, é o desejo de vocês dois, continuarem sua felicidade por muitos, muitos mais anos. Quem sabe? Talvez mais 50. Né? Right. Talvez. Ah, eu te amo, mãe e pai. Ok. Uma salva de palmas, merecido. So, agora, por favor, all right, junte-se a mim para brindar para Oscar e Patrícia. Saúde! Saúde! Saúde, ok. I can close, right? Parabéns ao casal. A renovação de votos não é um segundo casamento, mas a confirmação da certeza que os uniu pela primeira vez. So, the renewal of vows is not a second marriage, but a confirmation of the certainty that united them for the first time. A renovação de votos não é uma obrigação, mas sim uma forma de compartilhar todo o amor que um sente pelo outro. Amor que cresce, transborda e dá frutos. The renewal of vows is not an obligation, but in reality, it's a way to share the love that they feel for each other. Love grows, it overflows, and becomes fruitful. E para falar em amor, em vida a dois, ninguém melhor, é claro, do que o próprio casal. Vamos fazer uma viagem ao tempo e saber como eles se conheceram, Andy. And speaking about love as a married couple, there's no one better than the couple themselves, right? So, to speak about it. So let's take a trip down memory lane and hear from Oscar and Patricia about how they met. Afinal, Oscar, conta pra gente como que vocês se conheceram. Com todo o prazer. Eu vou falar em português e tentar traduzir ao mesmo tempo aqui. Então,
Às vezes eu vou pedir ajuda do Google aqui, ok? Está na minha mão. Ok, há mais de 50 anos atrás, more than 50 years ago, no domingo de manhã, no inverno muito frio, on a Sunday morning, during a very cold winter, I remember I had to walk 4 blocks in the snow to get to the church. Eu lembro que tive que caminhar 4 quarteirões na neve para chegar até a igreja. A few minutes before the start of the Sunday school service in the church, where I was sitting alone with an empty seat by me. Alguns minutos antes do começo do serviço dominical, na igreja, onde eu estava sentado sozinho, com um assento vazio no meu lado. Eu estava com os olhos abaixados, lendo o programa do serviço dominical. I had my eyes down, looking, reading the Sunday school program. Ouvi uma voz muito bem suave me perguntando: esse assento ao seu lado está disponível? I heard a very soft voice asking me, is this seat by you available? E quando levantei meus olhos para responder, and when I raised my eyes to answer, I saw an angel. It was Patricia. E vi um anjo, era Patrícia. E desta união nasceu, é claro, aqui ao meu lado, Andy. E também a Tânia, que chama à frente. So, and from this union, I was born right here. And my sister, over here. Thank you, Dad. I'm glad I'm here. I would miss it. Tanya. Ella es bonito. She's the pretty one. Com o passar dos anos, a família cresceu. Chama à frente o marido da Tânia, o James. E também chama à frente a Dana, esposa do Andy. Right. So as the years went by, the family grew. And I'd like to ask to come up James, Tanya's husband, Dana, my wife. Okay, Dana, hey. E as famílias continuaram crescendo. Vieram os netos. Ao todo são 7. 4 meninas, 3 meninos. E dos 7, 2 estão aqui presentes ao evento. So, a family's kept growing, grandchildren, 7 grandchildren, 4 girls, 3 boys, and from those 7, 2 are here today. Here they are. Patricia, would you accept me for another eternity? Você me aceita por mais uma eternidade? Because I said 50 years, you said that's not long enough. Porque eu falei 50 anos, falou, não é o suficiente. Eu te amo. Acabou, né, gente? Chega de tá empolgado. The kiss.
The kiss is the best part of the ceremony. I think so. O beijo foi a melhor parte da cerimônia. Ah, então já que foi a melhor parte, vamos caprichar mais um. Afinal, 50 anos, né, gente? On wobbly knees, with mama beside you to help you along, you'll soon be a growing up strong. All the long lazy mornings in pastures of green, the sun
I want that sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man. There